Pois é. Agora, hoje não é um bibelô só em cima da geladeira, já são dois. Que coisinha mais linda. Estão junto com a minha garrafa d'água em cima da geladeira. O meu gato Tom e a mamãe Kali. É o gato Tom, filhinho da mamãe Kali. Olha a lindeza desses dois.